menina que ela Outros, tá. Meu. Ah, tá namorando aí, cara. Você namora com a nossa. Ah, tá. Ô, minha amiga, dá uma graninha aí. Dá uma graninha aí, meu. Tá valendo, Magrão? Porra, cara! O que que eu tô fazendo? Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Oi, então dá uma... Valeu, hein? Ah, vou até fazer um break agora. Meio dia. Vou fumar um aqui, cara.